Olá pessoal, hoje vamos aprender a fazer esta bateria. É a parte mais, acredito que é a parte mais difícil. Então tem o bumbo e os dois tum-tum. Vou passar as técnicas. E é uma aula, é oficina complexa, porque se trata de uma miniatura, tá certo? Então nós vamos à oficina. Então pessoal, nós vamos começar a nossa oficina. Você vai precisar de latinhas e fita perfurada. Essa fita perfurada você vai fazer então, cortar ela dessa maneira: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 furos no meio, parafuso com um oitavo por 3 quartos. Aqui nós temos esse outro lado: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 furos. Depois de parafusado, você vai fazer isso aqui, certo? Aqui você vai regular uma peça que você risque a latinha, né? E depois corte primeira vez. Segunda vez você corta bem no risco, bem, tem que ficar sem espora, certo? Você vai cortar mais outra para ficar mais firme e prender a tampa. Você vai precisar de duas tampas de frasco de maionese, frasco de maionese 500 gramas. Então daí dá certinho. Você vai, aqui tem uma técnica, né? Com jeito você vai prender aqui, ó, dessa maneira. Tá, para você, ou você pinta com uma tinta metálica, ou você risca, né, com caneta de CD, corta e cola com cola, cola, deixa eu ver aqui, eu uso essa cola de lata adesiva, aquelas colas que acha no materiais de construção, adesiva para motor de carro e outro serviço. Então daí você cola primeiro, né, corta, deixa planadinho, sem espora, e faz isso. Coloca aqui. Tá, só vai precisar de duas braçadeiras, 2,5, 2 polegadas e meia, e vai colocar aqui, né? Ó. Vamos regular aqui para mostrar para vocês. Assim, dessa maneira. Certo? Agora tenho duas aqui. Vamos colocar essa outro lado com jeitinho, com paciência, com técnica. Aí. Agora vamos colocar outra braçadeira. Vamos afrouxar um pouco. Mostrar essa regulagem é para vocês. Eu marquei o ponto aqui para facilitar. Você vai ter que ficar regulando, é lógico. Então, aqui, por que que é boa essa braçadeira? Ela vai prender, vai dar pressão. E essa braçadeira aqui não vai fazer o bumbo rolar. Ele vai ficar firme e tem regulagem. Então, depois daqui, você vai precisar então afrouxar de novo um pouquinho para colocar esta peça aqui, ó. Não vai precisar parafusar essa peça aqui, se ela vai ficar presa. Aqui você vai ter que regular. Vai ter que ir regulando, apertando e colocando em cima de uma mesa plana. Aqui ficou legal. Aqui eu vou trazer mais para cima um pouquinho, pouquinha coisa. Vamos ver de frente, tá certo. Agora eu aperto.
Aperto. Tá. Olha. Ainda não ficou bom. Eu sou detalhista. Tem que ficar bom. Vamos ver aqui. Não ficou bom. Essa regulagem aqui. Então, isso é normal. Tá, ficou legal. Agora você tira essa peça aqui, né? Deixa eu dar uma demonstração aqui. Com cuidado. Eu já tenho prática. Você corta menor, né? Que tamanho a mão dessa menor? Às vezes, para não cortar o dedo, quem não tem prática, pegar um pano. Eu mostro nas outras oficinas e tirar essa perna, essa peça. Tá, daí você vai precisar de uma revista para você furar aqui, ó. Aqui você vai parafusar. Você vai parafusar aqui. Vou pegar essa, o parafusinho. Um oitavo por 3/4. Aqui já está ao contrário. Isso é normal acontecer. Tá, coloca aqui. Você coloca a arruela, né? E coloca aqui. E parafusa. Tá. Mas eu acredito que se você vai usar cola quente, você coloca antes. Cada caso é um caso. Cola quente também prende. E uma cola que seja uma força de 70, não pode ser muito baixa. Tá, aqui então você vai usar Super Bond. A Super Bond, às vezes você precisa segurar um pouco para ela fixar. Parafusinho ali. Ó, e as tampas às vezes tem diferença. Ela é mais fechada. Vamos pegar essa aqui mais aberta. Tá aqui, ó. Coloca Super Bond e segura. Tá certo? Deixa um tempo descansando ali. Daí o Super Bond pega de uma maneira que. Tá. Depois você prega aqui. Vamos simular aqui. Parafuso. Você fazendo isso, vai ficar que nem essa aqui, então. Olha, ó. Aqui foi parafusado, então ali já não precisou. Aqui já não precisou parafusar. Tá presa na braçadeira. E aqui eu também risquei a tampa, né? Cortei e colei com Super Bond. Ou cola quente. Pra dar um acabamentinho, pra não ficar dessa maneira que nem ficou na foto do slide. Então tá. Agora, o segundo passo, agora a outra oficina vai ser do tambor. Daí tem a caixa, o chimbal. Então, muito obrigado pela tua atenção e até outra.